seus lindos, como que vocês estão? Vocês estão felizes? Eu tô muito feliz porque nós estamos aqui na Zion São Paulo para fazer uma ação muito especial entre o Hub Games e o Rise, que é o Ministério de Adolescentes. Nós vamos fazer 3 desafios com o intuito de estar ativando esses adolescentes a estarem evangelizando através dos jogos. Insano, não é? Cara, vai ser demais e a gente vai gravar tudo isso aqui para vocês acompanharem o backstage e como que vai acontecer essa live. Então, vem com a gente. Nós faremos 3 desafios diferentes em 3 jogos. O primeiro desafio vai ser um desafio bíblico, onde os adolescentes eles precisam dizer um versículo de cabeça e eles não podem encostar no controle para começar a jogar até eles falarem esse versículo. A ideia é realmente causar essa competição entre eles para saber quem que sabe mais de Bíblia. O segundo desafio vai ser um desafio com os líderes de squad. Squads são como eles chamam os pequenos grupos, ou células. Esse desafio vai ser no Overcooked 2 e o intuito é o líder ele precisa coordenar a sua equipe de liderados para eles conseguirem fazer a maior pontuação em menos tempo. Vamos ver se esses líderes estão sabendo liderar. E o terceiro desafio vai ser uma ativação profética no Fortnite. A gente vai pegar um adolescente onde ele vai ter 2 minutos para orar e perguntar pro Espírito Santo por uma palavra para uma pessoa que ele não sabe quem que é e vai colocar os dois juntos para jogar uma partida de Fortnite. O objetivo desses 3 desafios é ser divertido, mas ao mesmo tempo é capacitar esses adolescentes a enxergarem que os jogos também são uma ferramenta poderosa para evangelismo e expansão do reino, e eles poderem enxergar que eles podem fazer isso em qualquer jogo que eles estão jogando na própria casa deles. Vem com a gente. O Enzo já deu a nossa introdução aqui da nossa live, a gente vai começar os nossos desafios aqui. Temos aqui ó, os nossos queridos jogadores maravilhosos. Palmas. Agora vocês vão colocar o controle aí no sofá. Posso participar do desafio sem jogar? Pode. Agora, vocês têm que falar qual um versículo de cabeça. Vambora. Pode falar um versículo de cabeça? Vocês têm que falar um versículo de cabeça e a referência, e aí depois vocês podem pegar no controle. Quem pode? Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Ah. É um versículo. É um versículo. Não, calma. Aquele que nele crê não pereça, mas tem a vida eterna. João 3:16. Pode pegar, vai. Agora na hora do irmão mudar. Salmos 1:3. É como uma árvore plantada no meio de águas correntes que dá o seu fruto no devido tempo e as suas folhas não murcham. Parabéns. Pode ir. Romanos 12:1. Ofereça seu corpo como sacrifício vivo para o Senhor. Esse é o culto racional de vocês. Muito bom. Agora você pode pegar o controle invisível. Olha lá. Quem que perdeu a torre ali? Eu quero representar o Levisão, mano. Vai lá, você ainda tem chance, mano. Ô Natan! O da esquerda tá indo bem, mas parece que daqui a pouco vai capengar, ó. Olha aí, ó. Tá indo. Não. Tá virando de um lado pro outro. Levantou, largou o controle. Vamos lá. Levantou, largou o controle. Versículo. Vou falar um só, não. É Mateus 6:9-13. Pai nosso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nosso nome. Gravado o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, pão nosso. De cada dia, nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, assim como nós perdoamos a quem nos tenha, quem nos deve. Mentira! Vai ganhar! Não pode se estressar com o amigo, hein? Eu me enxergo, Simão! Amiga, quem é vermelho? Eu sou azul! Eu vou passar uma coisa ali pra você, ó. Tá vendo lá em cima? Tá vendo a estrela lá em cima? Você vai pegar ali embaixo um peixe. Ai, que lindo! Você pega um peixe. Onde tá o peixe?
Como é claro? Como que lava o prato? Já lavou o prato. Faz sashimi, tem que fazer sashimi. Pega a alga. Alga ali. Ah, o verde é alga? É. Vou jogar pra vocês. O negócio vai pro lixo. Pega, ele vai pro lixo. Onde eu coloco isso? Ele vai pro lixo. Cadê eu? Acabou! Fizemos dois, gente! Nossa! A gente arrasou! Eu fiz dois! Ninguém tá fazendo carne de batata, velho! Mano, os clientes estão esperando! Onde? Vocês estão com menos 120 de dinheiro, mano. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up! É isso aí. Eu espero que você que tava aqui nessa... Dá um grito aí, a galera que tá aí no fundo aí. Ação com o Rabi Games vai ficando por aqui, mas agora tem a parte mais importante, o culto. Não, agora é momento de intercessão. É isso, meus lindos. O vlog do Hub Games vai ficando por aqui. Se você gostou, comenta, compartilha e se inscreve no canal para você não perder conteúdos como esse. E não se esquece, se você quer fazer uma ação com o Hub Games também, entre em contato com a gente através da DM lá do Instagram. O link tá aqui na descrição. E eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês. Deus abençoe e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou.